declaro reabertos os trabalhos e em mesa já para julgamento 19 da relatoria da desembargadora Maria Aparecida. É um agravo de instrumento da comarca capital, tem como recorrente centrais elétricas mato-grossense. E no polo passivo do recurso está a PB Brasil Indústria e Comércio de Gelatinas Limitada. No juízo de piso é um mandado de segurança. Requer a reforma da decisão agravada, reconhecendo a inequívoca legitimidade da cobrança do ICMS sobre os valores constantes da fatura de energia elétrica a título de TUSD. O parecer é pelo desprovimento do agravo. Senhor presidente, a matéria é recorrente, né? É aquela cobrança do TUSD. Isso. E eu estou negando provimento. Por quê? A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. Doutora Vandimara, o 33 em mesa. Também agravo instrumento da comarca de Alta Floresta, Durvalina Carvalho de Souza e município de Alta Floresta. Também mandado de segurança, eleição do cargo de diretor da escola municipal, candidatura, inscrição indeferida, direito de violado, agravo da decisão que indeferiu a liminar. O parecer é pelo desprovimento. Eu não sei se é aquele caso que ela... A questão da interrupção, né? Não sei. Eu estou em consonância com o parecer. Desprovendo. Desprovendo, mas é porque ela respondia um processo administrativo, sim, disciplinar. Perfeito. Então ela não poderia mesmo disputar essa eleição. Desembargadora Aparecida? De acordo. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. 20 da pauta, desembargadora Maria Aparecida, é o agravo instrumento da capital, autoviação Floresta, cidade do Rio Branco Limitada e estado de Mato Grosso. Também mandado de segurança, liberação do veículo apreendidos, agrava de decisão que indeferiu o pedido liminar. O parecer caso, é pelo desprovimento. Mas nesse caso aqui é uma mantido. Retenção indevida do veículo e eu estou dando provimento. É, de acordo... A unanimidade proveu o recurso nos termos do voto da relatora. 99 da pauta da minha relatoria é uma remessa necessária, HAF dos Santos, microempresa e estado de Mato Grosso. A matéria aqui é apreensão de mercadoria, retenção para fim de pagamento de tributo. É, eu estou ratificando a sentença. O parecer é no sentido de ratificar a sentença. De acordo. A unanimidade ratificou a sentença nos termos do voto do relator. É, desembargadora Maria Aparecida, 72 da pauta, é uma apelação de Cáceres, apelante é Nádia Aparecida Aniceto e outros, o município de Cáceres. É concurso público, área de serviço social, aprovação, classificação, nomeação, preterição, direito líquido e certo violado. O parecer é pelo desprovimento, é o 72 da pauta. Fica mantido. Mantido já o parecer. Sentido, senhor presidente, desprovendo o recurso. Então, a unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. 89, doutora Vandimara, é, apelação com remessa necessária, é de Várzea Grande, é aquele município que está recorrendo, recorrida é Terezinha de Oliveira Gianelli. É mandado de segurança, servidor público, ratificação de chefia, incorporação. O pedido foi julgado parcialmente procedente. O parecer... É no sentido de desprover o recurso de apelação e ratificar a sentença. Mantido o parecer. Ele está buscando, em mandado de segurança, o reajuste anual dos quintos incorporados. Tipo a sentença concedeu parcialmente a segurança, mas eu estou entendendo que o município está com a razão. Estou dando... provimento e retificando a sentença, denegando a ordem. Não é factível valer de mandado de segurança para esse fim, não é isso? É. Você está entendendo. Então, a senhora está provendo o recurso e julgando prejudicada, obviamente, a... Julgando prejudicada, não. Retificando a sentença. Denegando a ordem. Certo. De acordo, desembargador? A unanimidade proveu o recurso voluntário e, em reexame, retificou integralmente a sentença nos termos do voto da relatora. 85, desembargadora Maria Aparecida, comarca de Cáceres, tem um recurso voluntário com remessa necessária.
aquele município versus Joel Cordeiro de Souza. É concurso público. O parecer é para negar provimento, negar seguimento ao reexame e ao recurso. Súmula 253. Ouça-se aí, doutor procuradoria. Desprovimento do recurso. 85. É que está constando aqui na papeleta? O meu consta pelo desprovimento. É, negando seguimento ao reexame e ao recurso. Está confuso. Eu estou desprovendo o recurso e ratificando a sentença. Foi concedida a ordem. Foi. Parecer, é? É difícil porque ele tá incorporando o parecer do MP em primeiro grau, só que não trouxe. Não trouxe o parecer. Bom, a unanimidade, a senhora desproveu o recurso e ratificou a sentença, nos termos do voto da relatora. Outra parte. Entrega a outra, já coloquei embaixo. Uhum. Matéria tributária, em mesa, o 31 da pauta da minha relatoria. É um agravo de instrumento da comarca de Rondonópolis. É o espólio de Duílio Piato Filho, representado pelo eventaneante de Janira Barbosa Nogueira. E aquele município está no polo passivo. É uma execução fiscal, CDA. Agravo da decisão que rejeitou a exceção de pré-executividade. Eu estou desprovendo o recurso, porque a prescrição intercorrente não configurada falha do mecanismo judiciário, o recurso desprovido. Eminentes partes. A unanimidade negou o provimento ao recurso nos termos do voto do relator. Em mesa, o 40 da pauta também da minha relatoria. A matéria é um recurso de apelação, capital, Ministério Público versus município de Cuiabá. Embargos à execução, título extrajudicial, TAC firmado com o Ministério Público, objetivando a execução da multa diária no valor de 28.742.229,30. O Ministério Público, em parecer à Procuradoria, manifesta que seja julgado procedente o recurso de apelação. Mantido. Ouça-se a doutora Procuradoria, está mantendo. O voto é um termo de ajustamento de conduta, descumprimento de obrigação, não comprovação. Necessidade de vistoria técnica, falta de executividade, título executivo inexigível, sentença mantida, recurso desprovido. Eminentes pares? A unanimidade negou provimento ao apelo, nos termos do voto do relator. 41 da pauta da minha relatoria também é outra matéria. Ministério Público versus Estado de Mato Grosso, embargos à execução, TAC também, objetivando a execução da multa diária. O parecer é pelo provimento do apelo. Mantido. Nesse caso, a exemplo do anterior, não comprovação do termo de ajustamento do descumprimento da obrigação. Porque há uma necessidade de se fazer a vistoria no local para saber se foi, houve ou não. Então, obviamente, em razão disso, o título é inexigível. Como que vai executar? Então, e o juiz entendeu dessa forma. Então, por isso que eu estou desprovendo para manter a sentença do juiz. É com um voto. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto do relator. 47 da pauta da minha relatoria. Comarca de Cáceres, apelante Antônio Henrique Leite, Estado de Mato Grosso. É o embargo de execução representado para o CDA. Extinguir o processo, julgou improcedente os embargos. Nesse caso aqui, descumprimento de obrigação, prazo legal, vacinação do rebanho, febre aftosa, multa, procedência, prescrição intercorrente, prejudicial afastada, preliminar de cerceamento de defesa rejeitada, recurso desprovido. Estou desprovendo o recurso. Quer dizer, o cerceamento de defesa
está sendo rejeitado, né? A prejudicial e o cerceamento de defesa. E, no mérito, estou mantendo a sentença. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade rejeitou, afastou a prescrição, como também o cerceamento de defesa, e, no mérito, negou o provimento ao recurso. R$ 75 da pauta da minha relatoria, apelação para o Comarca Ponce Lacerda. O recorrente é o Estado de Mato Grosso e a parte recorrida é o da Isa, Azevedo, Portos e outros. É uma ação também execução fiscal, dívida CDA, pedido de pagamento dos débitos em aberto, decisão julgou extinto o processo com resolução do mérito. Há uma arguição de prescrição intercorrente, que é a não ocorrência, arquivamento provisório, inexistência, inércia da fazenda pública não caracterizada, estou dando provimento ao recurso, para que o processo volte a ser impulsionado pelo juízo de primeiro grau. Portanto, estou anulando a sentença para que dê prosseguimento, porque não houve a prescrição como pensou Sua Excelência, o juiz de primeiro grau. É nesse sentido que eu estou votando. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade deu provimento ao recurso para anular a sentença, nos termos do voto do relator. 76 da pauta também da minha relatoria. Em mesa, é uma apelação 85-106-200-2016, Comarca Tangará da Serra, apelante município Tangará, versus João Paulo Aguetone. Aqui requer que seja decretada a execução da dívida ativa citada, a decisão foi extinto o processo. Eu estou desprovendo o recurso porque a execução fiscal é o pagamento administrativo do débito antes da citação do executado. Extinção do processo, pagamento de honorário advocativo, descabimento, recurso desprovido. A unanimidade negou o provimento ao recurso nos termos do voto do relator. Partindo agora para o grupo do direito ambiental. Em mesa, o 25 da pauta da minha relatoria é um agravo do instrumento de Sinop, agravante Celso Matei versus Estado de Mato Grosso. É uma ação anulatória do auto de infração, objeto da infração ambiental, limpeza e pastagem de 67 hectares. Pedido, agravo da decisão que indeferiu o pedido de liminar. Não há parecer. Nesse caso aqui, eu estou desprovendo o recurso. Trata-se de uma ação declarada de nulidade de auto de infração de multa. Pedido liminar conhecido como tutela cautelar foi indeferida. Preliminar de não conhecimento do recurso, ausência de certidão de intimação, eu estou rejeitando. Suspensão do crédito não tributário sem realização do depósito integral do débito, impossibilidade. Irregularidade não comprovada de plano, inspeção in loco. Presunção de veracidade, fatos ocorridos em 2010. Requisito fumo boniúrio e perículo in mora ausentes. Decisão mantida, portanto, estou desprovendo o recurso. De acordo. A unanimidade desproveu o recurso, nos termos do voto do relator. Pedido liminar, né? Liminar. Preliminar de não conhecimento do recurso, ausência de certidão de intimação. Rejeição, tem sim. A unanimidade rejeitou a preliminar e no mérito desproveu o recurso nos termos do voto do relator. Doutora Vandimara, 57 da pauta. Apelação da comarca da capital, tem como apelante Reginaldo Moraes Leite, versus Estado de Mato Grosso, embargos de execução, termo de ajustamento de conduta, recuperação da degradação de 23 hectares de preservação permanente, sentença julgou improcedente os embargos. A senhora está com a palavra. Tem uma preliminar de nulidade da citação por edital que eu estou rejeitando.
E no mérito, o desembargador, ele não recuperou a área de 23 hectares sob a alegação que está construído 6 barragens no local. Aí foram feita uma inspeção e as barragens também foram construídas sem o licenciamento. E mesmo que não é possível que fosse cumprido o TAC, ele pode ser convertido em perdas e danos. Então, eu estou desprovendo o apelo, mantendo a sentença. A senhora falou que tem uma liminar, não? Preliminar? Preliminar, estou rejeitando. Rejeitando. Desembargador Maria Aparecida. A unanimidade rejeitou a preliminar e no mérito desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. Direito sanitário e previdenciário em mesa. O 97 da pauta, que é processo da minha relatoria, apelação com remessa necessária, com marca de Rondonópolis. Quem está recorrendo é aquele município. E quem é a parte recorrida é a HGC, representada por sua genitora Elizabeth Gonçalves Silva. É uma obrigação de fazer, com pedido de antecipação específica, portador de deficiência hormonal. Fornecer gratuitamente o autor ERNM, Cela Turcica, inclusive eventuais procedimentos que vier a necessitar. Decisão julgou procedente. O parecer é pela rejeição da preliminar e no mérito pelo desprovimento do recurso. Mantido o parecer. Eu estou rejeitando a preliminar de legitimidade passiva, a arguição de cerceamento de defesa estou afastando e a imposição constitucional do direito à vida e à saúde e recurso desprovido, mantendo, portanto, a sentença. De acordo. Todos de acordo? Por votação unânime, rejeitou a preliminar e afastou a arguição de cerceamento de defesa. E no mérito, desproveu o recurso nos termos do voto do relator. Era o único processo pautado nesse assunto. Agora partindo para o direito administrativo, desembargadora Maria Aparecida Ribeiro. 46 da pauta, apelação da comarca de Várzea Grande, apelante aquele município, há duas apelações, na verdade, do município de Várzea Grande e de Nilson Henrique Pinheiro. No juízo, na ação de cobrança, o servidor público municipal pagamento de licença prêmio de férias foi julgado parcialmente procedente do pedido, declara extinto o processo com resolução do mérito. Não há parecer. Então, a preliminar se confunde com mérito, preliminar de carência de ação, e no mérito eu estou negando provimento a ambos os recursos de apelação, que é o recurso do município de Idenilson. Então, a senhora está desprovendo ambos os apelos. Ambos os recursos. Mas antes tem uma preliminar, não é isso? É, que eu estou... entendendo que ela se confunde com o mérito. Certo. Então, você está postergando. Postergando para análise junto com o mérito. Aí, no mérito, eu neguei desprovendo a ambos os recursos. Perfeito. De acordo, doutora? Então, vamos lá. Por votação unânime, desproveu ambos os recursos nos termos do voto da relatora. Em mesa, o 55, doutora Vandimar. É uma apelação da comarca de Barra do Garças. Município de Barra do Garças, Célia Ferreira. Uma ação de obrigação de fazer, servidor público, progressão funcional, agente de saúde. Reenquadramento, elevação para a classe B, nível 4, pedido parcialmente procedente. Não há parecer. Aqui o... O recurso é do município, se insurge contra a progressão vertical da agente de saúde da Secretaria Municipal.
Eu estou inserindo a remessa necessária, porque a condenação é ilíquita. Estou negando o provimento ao apelo de Barra do Garça, entendendo que a sentença está correta na progressão que foi aplicada na sentença. E no reexame, eu só estou retificando com relação à correção monetária e os juros de mora. Você pega aí. Senhora, para... A senhora está rejeitando a preliminar? Não, aqui não tem preliminar, desembargador. Aqui é só desprovendo o apelo e retifico em parte a sentença. Não está aqui. É 93, 94, 95. É o número 55 da pauta. A senhora está desprovendo o recurso. E retificando em parte a sentença, só para mudar com relação aos juros e correção monetária. É que aqui na papelinha não consta reexame necessário. É, mas eu incluí de ofício. Incluiu porque de ofício. A condenação é ilíquida. Sim. Então, vamos lá. A senhora está de acordo, desembargador? Sim. A unanimidade proveu, né? Desproveu o recurso voluntário e, em reexame, retificou em parte a sentença nos termos do voto da relatora. 50, desembargadora Maria Aparecida. É uma apelação da comarca de Cáceres. Uma indenização por necessidade de interiorização, profissionais da área de saúde, biomédica, consórcio intermunicipal de saúde do Oeste de Mato Grosso, lei 8.269, requisito para concessão da indenização não preenchido, recurso desprovido. A unanimidade desproveu o recurso dos termos voto da relatora. Desembargadora Aparecida continua com a palavra, é o 48 da pauta. É uma apelação da comarca de Barra do Garças. É aquele município versus Carla Lopes Viana Cláudio. É uma obrigação de fazer acumulada com cobrança, servidora pública, agente comunitário, saúde SUS. Eu estou desprovendo o recurso e ratificando a sentença. Acho que não tem reexame, não. Não, aqui não consta na papeleira. Então é só desprover o recurso. A unanimidade desproveu o recurso nos termos de voto da relatora. 59, doutora Vandimar. Comarca de Primavera do Leste, apelante àquele município, e Marilda Ribeiro da Silva. É uma ação de cobrança visando o recebimento de um terço constitucional de férias, referente a 15 dias não pagos durante o ano de 2008 a 2012, conforme a lei municipal. A sentença foi julgada procedente, não há parecer. Então, vamos colocar em pauta também, juntamente com o 59, é o 60 da pauta, da relatoria da colega. 60 da pauta. Aqui não está a papeleta. É o 60, qual é o outro que a senhora falou, por favor? 62. 62. O 62 está aqui. Está faltando o número 60. Sim. Então vamos anunciar. É, concomitantemente, segundo a colega está dizendo, trata-se de matéria semelhante e, coincidentemente, da mesma comarca. Portanto, vamos julgar em conjunto o 59 da pauta, o 60 da pauta e o 62. Todas elas referem-se ao recebimento de um terço, não é isso? Sim. Constitucional. Embora outro, um pedido mais largo. Mas todos eles, se ela está
A Kay, desembargador, elas são professoras e elas têm 45 dias de férias. Sim, então, ao elas ano. Têm, ao ano. Então elas têm o direito... Além dos 30 dias, mais 15, um terço dos 15. É matéria, inclusive, sim. já decidida pelo Supremo. Então eu tô... Tem uma preliminar aqui do município dizendo que... Não, dela mesma, dizendo que a matéria não está sujeita à remessa necessária, que eu tô rejeitando. Nunca tinha visto esse tipo de preliminar. Então, eu rejeito a preliminar, nego o provimento ao recurso do município e retifico parcialmente a sentença só para inserir a questão do juros de correção monetária. Além do juros de correção, o período da prescrição, né? Anterior aos 5 anos da propositura da ação. Então, a senhora está... Se ela está desprovendo o recurso voluntário. Sim. E retificando em parte a sentença. Sim. Exatamente. Em todos eles? Os três. Igualzinho. Os três? Igualzinho. Então vou anunciar. Posso anunciar, desembargador? Bom, os três, então, por votação unânime, desproveu o recurso voluntário e, em reexame necessário, retificou em parte a sentença nos termos do voto da relatora. 49, desembargadora Maria Aparecida. Comarca de Várzea Grande. Estado versus Luiz Henrique Venturelli de não. É uma ação de cobrança com pedido de indenização de fardamento. A ação foi julgada procedente e condenou o Estado. Não há parecer. Eu estou dando provimento porque ele não comprovou aquele que era. Quer dizer, ele está cobrando para ser reembolsado, ele tem que dizer que ele desembolsou para ele ser reembolsado. Ele não tem prova nisso. Não tem prova. Então, eu estou provendo. Doutora? A unanimidade desproveu o recurso nos termos de voto da relatora. Proveu. Nos termos do voto da relatora. 61, doutora Vandimara. Município Primavera versus Rosane Lorelei Klein. Servidora pública pedido também de cálculo de pagamento adicional, condicional referente a 45 dias de férias. Sentença que julga procedente a ação. Não há parecer. Isso aqui já não julgamos? 61? 61, acho. Tem duas papeletas. Não. Como assim? Era o 60, não julgamos, não. Não, 60, 61, 62, não era isso? Não. Não, não. 61 não estava no meio. 61 também, a mesma matéria. 59, 60. Mas ela não tinha colocado lá. Não, ela não relaciona. Não, 61 não. 62, 59, 60. Ele achou que a papeleta estava por baixo. Deve ser da mesma matéria, mas não foi colocado. Então, 61, a pedida relatora ficará para ser julgado na sessão do dia 25 do corrente mês e ano. Os 86 da pau da minha relatoria é uma apelação com remessa necessária. Aliás, tem duas apelações, tem do Estado de Mato Grosso e do Edson Pereira da Costa. É uma ação ordinária de cobrança, magistrado aposentado, verbas referentes. Auxílio transporte, compensatório, correção monetária diária, 13º, férias, licença-prêmio, pedido procedente. Não há parecer. Esse aqui, eminência, para aquela posição que eu estou... Primeiro, há uma preliminar de não conhecimento do recurso do autor. O Estado do Mato Grosso suscitou a preliminar de deserção por quanto ao apelo interposto pelo autor... não está acompanhado o preparo necessário. Na hipótese, o autor, quando ele recebeu as benesses do recolhimento das custas iniciais ao final do processo, entremente, isso não lhe isenta do preparo do recurso de apelação, que ele deveria ter feito pedido. Ele não fez. Por isso que eu não estou conhecendo o recurso espontâneo dele. Todos de acordo? Não conheço, portanto. Há uma prejudicial de prescrição parcial que eu estou acolhendo. Ao apelo do Estado, no apelo do Estado de Mato Grosso, eu estou dando provimento e
e eu estou dando provimento no entendimento da Quarta Câmara, que não é possível, porque a administração, na verdade, não recusou a pagar. A administração não pode pagar em razão da decisão do CNJ que suspendeu. Então, ele teria que voltar a propor ação contra o CNJ, que é o foro competente no Supremo Tribunal Federal e não nesse tribunal. É nesse sentido que eu estou encaminhando o voto e para, consequentemente, retificar integralmente a sentença. Todos de acordo? Foi do Munir, do desembargador Munir Figuri. Esse aqui é o Edson. Esse aqui é o Edson. Mas ele é aposentado? É aposentado. Teve um problema de coração. Mas esse dia teve uma discussão aí. Mas se a gente julgou a favor do Munir nisso? Em parte. Acontece que depois eu tive que me curvar e eu estou revendo minha posição para acompanhar a jurisprudência já afirmada na Quarta Câmara. E nós já julgamos também um caso aqui. Mas nós já julgamos do Edson. Por que nós julgamos do Edson? Não sei. Foi no pleno. Aqui, acho que aqui também, desembargador Luiz Carlos, até que participou na época, ou foi nas CIDES. Deve ser na turma de Câmara Civil reunida. Reunidas, eu acho que a gente julgou. Isso aqui é apelo. Porque o Edson é aposentado. É. Então, é aquela mesma situação que a gente mandou. De coração. Então, eu estou votando dessa forma. Estou acolhendo a preliminar de não conhecimento do recurso dele. Reconheço a prejudicial da prescrição parcial. Muito bem. Após o relator. Mas sobre a preliminar, todos estão de acordo? De não conhecimento? Do recurso. Do voluntário dele, que não recolheu, não fez o preparo. Não, ele era apelo. Não, ele requereu no juiz de peso que fosse recolhida as custas ao final do processo lá, tá? E aí quando chegou aqui ele não fez o pagamento no preparo, então por isso que eu não estou conhecendo do. E o juiz deferiu o final? O juiz lá deferiu. O senhor está indeferindo? Não, ele não requereu aqui, requereu lá. Não recolheu. É difícil, hein? Não fez. Por isso que eu não estou conhecendo. Aí eu estou provendo o apelo do Estado e retificando integralmente a sentença. Então, a senhora pede vista antecipadamente e a colega está aguardando, correto? Então, vamos lá. Proclamação provisória. A unanimidade acolheu a preliminar de não conhecimento do apelo de Edson Pereira da Costa. E no mérito, reconheceu a prejudicial de prescrição parcial e deu provimento ao apelo do Estado, retificando integralmente a sentença. Pediu vista antecipadamente a segunda vogal e a primeira aguarda. Julgamento suspenso. ...51 da pauta. Não vai copiando aí, que você não está... Eu acreditei. Senão você não vai... 51 da pauta, desembargador Maria Aparecida. É uma apelação da comarca Pochorel. Maria Aparecida, sua xará, Rosa dos Santos, versus aquele município. É verbas rescisória, vínculo empregativo, anotação... Se ela está desprovendo o recurso. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. 63, doutora Vandimara. Apelação 81-861-2015, Comarca Capital. Maria Auxiliadora de Souza, Estado de Mato Grosso. Ação de cobrança.
lotada na delegacia regional de Cáceres, ficando até abril de 2007, quando retornou para a capital. Alega que não recebeu as diárias devidas. Está cobrando as diárias. Não há parecer. A sentença de primeiro grau julgou improcedente e eu estou mantendo, desprovendo o apelo. Ela não demonstrou que ela tivesse feito qualquer viagem em caráter eventual ou transitório para receber as diárias nos termos da legislação vigente sobre a matéria do afastamento em caráter eventual ou transitório. Se ela está desprovendo. É. Desembargadora Aparecida. De acordo. A unanimidade desproveu o recurso nos termos de voto da relatora. Continua com a palavra, doutora Vandimara. O 67 da pauta. Comar Capital, apelante Roseli da Silva Viana, Estado de Mato Grosso. Também aqui é uma questão da servidora, do cargo de assistente do SUS, enquadramento inicial na classe A, revisão do enquadramento. A sentença rejeitou a resolução de mérito nos termos do artigo pedido, presente ação, Roseli, move contra o Estado. Não aparecer. Provendo o apelo, porque o que ela está buscando? O enquadramento inicial na classe C. Jurisprudência no sentido de que o enquadramento inicial tem que ser sempre na classe A, ou na primeira classe do cargo. Desprovendo o apelo. A unanimidade desproveu o recurso dos termos do voto da relatora. 68, doutora Vandimar. É a comarca de Campinápolis, é aquele município versus Lucimar Vicente da Silva. Ela é funcionária da Fazenda Pública Municipal, função de agente comunitário da saúde, progressão vertical, pagamento adicional de salubridade. Não há parecer, inclusive, da manifestação nos autos do Dr. Luiz Eduardo Martins Jacó. Senhor presidente, eu estou dando provimento ao apelo do município, porque é um agente comunitário de saúde em que não tem efetividade para progressão de classe, ou ela está buscando também o pagamento daquele valor constante na portaria, que é de custeio, matéria que nós jogamos já várias. E adicional de insalubridade, que também não é aplicável. Ela está provendo o recurso para cassar a sentença. Sim. Desembargador? A unanimidade proveu o recurso nos termos do voto da relatora. 87, comarca de Várzea Grande com remessa necessária. Aquele município versus Emilza, da Costa Moreira. Também é a mesma coisa, enquadramento de classe. É, só que aqui a sentença julgou procedente, a procuradoria também não manifestou, não tem interesse. Esse caso está correta a sentença. Eu estou negando provimento ao apelo. E ratificando a sentença. É uma professora que, quando a lei entrou em vigor, ela já tinha 9 anos de carreira, ela teria que ter sido enquadrada na classe D e não foi. E a sentença corrigiu esse enquadramento dela. Certo, aí com isso a senhora ratifica a sentença também. Sim. Então, a unanimidade desproveu o recurso voluntário e, em resame, ratificou a sentença nos termos do voto da relatora. 90 da pauta. É uma apelação com remessa necessária da comarca capital. Estado de Mato Grosso, e o apelado é o Roger Elisandro Jarbas e outro. Aqui é pagamento de verba indenizatória, conforme a Lei Complementar Estadual. Desembargador, essa matéria que foi julgada hoje aqui no regime do 942, foram convocados os colegas, o desembargador Zuquim. Com relação... Daí não é a verba indenizatória? É, a verba indenizatória de delegado. Isso. O que a senhora está... Eu dou provimento, mantendo aquele entendimento. Certo. Dando provimento, o Estado. Julga improcedente o pedido, reformando a sentença. Certo. Eu estou de pleno acordo, consequentemente, retifica a sentença na sua integralidade. Desembargador Maria Aparecida? De acordo? A unanimidade proveu o recurso do Estado de Mato Grosso e, em resame, retificou integralmente a sentença nos termos do voto da relatora.
Em mesa aqui, respectivamente, três processos da minha relatoria, todos matérias idênticas, que são justamente com marca de Sinop. Estou a anunciar aqui o 96 da pauta, apelação com remessa necessária, Juarez Maciel da Silva, município de Sinop. O 93 da pauta também, daquela comarca, tendo Reinaldo Elias Moreira e o município de Sinop. E por fim, o 95 da pauta, também apelação com remessa necessária, tem a apelante Maria Ilza Alves Santana e município de Sinop. Em todos eles, a conclusão é a mesma. No 96 da pauta, eu estou afastando a prejudicial de inconstitucionalidade das leis municipais, lembra que a matéria já recorrente aqui. Estou desprovendo o apelo interposto pelo município em relação ao recurso do funcionário. Eu estou provendo parcialmente, tão só para majorar os honorários advocatícios para R$ 1.500. E ao reexame de sentença, retificando parcialmente. Todos de acordo? De acordo. Então, vamos lá. Proclamação do 96, a unanimidade de votos afastou a prejudicial de inconstitucionalidade das leis municipais e, no mérito, desproveu o apelo do município de Sinop. Em relação ao apelo de Juarez Maciel da Silva, proveu parcialmente. E em reexame, retificou em parte a sentença nos termos do voto do relator. Proclamação do 93. O 93. Afastou a prejudicial de inconstitucionalidade das leis municipais. No mérito, desproveu o apelo do município. Em relação ao recurso de Reinaldo Elias Moreira, afastou a prejudicial de prescrição e, no mérito, proveu parcialmente o apelo. Só para os honorários, mesma coisa do anterior. E, em sede de reexame, retificou em parte a sentença nos termos do voto do relator. 95 da pauta. Por votação unânime, afastou a prejudicial de inconstitucionalidade das leis municipais. No mérito, desproveu o apelo interposto pelo município. Em relação ao recurso voluntário de Maria Ilza Alves Santana, afastou a prejudicial de prescrição e, no mérito, proveu parcialmente o apelo e, em sede de reexame, retificou em parte a sentença. Deu outra parte. Ação civil pública agora. 23 da pauta. Não mexa nesse voto. Agravo de instrumento, comarca de Itapurá, da relatoria da doutora Vandimara, agravando a Defensoria Pública e o Ministério Público. O parecer é pelo provimento do agravo. Mantido o parecer. Parecer é pelo provimento. Eu estou dando provimento, porque o juiz deferiu um pedido de antecipação de tutela para que a embargante, para que a agravante, a defensoria, no prazo de 10 dias, viesse a iniciar as atividades da defensoria na comarca de Itapurá sob pena de multa diária de R$ 1.000.
É exíguo, não é? É, eu tô, eu acho que eu também dei efeito suspensivo. É. Olha, é louvável a preocupação, né, para zelar pela administração, como, pela, né, estrutura, sustentar um... mas não é, passa a ser não razoável você fixar um prazo desse exíguo de 10 dias como se fosse um particular que fosse ali na padaria comprar pão. A administração pública, infelizmente, não é dessa forma. Existe toda uma atividade que precede, né, esse ato. Então, a senhora está desprovendo o recurso? Não, dando provimento e reformando a decisão, indeferindo o pedido de tutela antecipada. Indeferindo, certo. Mas para o recurso eu dou o provimento. No caso... Porque foi a própria defensoria que está recorrendo contra essa decisão. Se entender. Então a senhora está provendo o recurso. Isso. A unanimidade proveu o recurso nos termos de voto da relatora. 34 da pauta da minha relatoria é um agrado instrumento da comarca Chapada Guimarães. Quem está recorrendo é o Antônio Augusto Nufo de Freitas versus Ministério Público. É uma ação civil pública por ato de improbidade administrativa, objeto pedido liminar, afastamento temporário do cargo e indisponibilidade de bens, aduzindo em síntese que o requerido, ocupando o cargo de investigador de polícia da cidade de Nova Brasilândia, infringiu o disposto na lei de improbidade administrativa em razão de enriquecimento ilícito, causar prejuízo ao erário e violar os princípios administrativos da administração pública. Ele está gravando a decisão que deferiu a liminar de afastamento das funções públicas pelo prazo de 90 dias, assim como a indisponibilidade de patrimônio 90 mil. O parecer é pelo desprovimento do recurso. Eu estou, obviamente, desprovendo o recurso. Ante a evidência dos fatos aqui, pelo menos nessa fase inicial. A investigadora por prova emprestada à esfera penal, possibilidade liminar deferida, afastamento do cargo, indisponibilidade de bens e requisitos demonstrados, decisão mantida, recurso desprovido. A unanimidade negou o provimento ao recurso nos termos do voto do relator. Um outro da minha relatoria, o 36 da pauta. É um agravo instrumento da comarca capital, agravante Marcos Negri e o Ministério Público. Também uma ação de civil de improbidade administrativa, objeto visa combater prática irregular na Secretaria Estadual da Fazenda, que se convencionou chamar hora de segurança fiscal ou outrora de proteção fiscal. O inquérito civil agrava a decisão que recebeu o recurso apenas no efeito devolutivo. O parecer é pelo desprovimento do recurso. Eu estou desprovendo o recurso porque a sentença de procedência, recebimento da apelação apenas no efeito devolutivo, o artigo 14 da lei 7.347, excepcionalidade não verificada, inexistência de risco de dano grave ao agravante, decisão mantida, recurso desprovido. Todos de acordo? A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto relator. Desembargadora Maria Aparecida, 42 da pauta. É um recurso de apelação da comarca de Sinop, apelante Ministério Público versus Diolando Antônio de Oliveira. Ação civil transporte de madeira sem ATPF, auto de infração. O parecer é pelo provimento do recurso de apelação. Eu estou dando provimento. Certo. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade proveu o recurso nos termos do voto da relatora. Doutora Vandimara, 52 da pauta. Apelante, Ministério Público versus Carlos Pirota Neto. Quatro marcos, ato de improbidade administrativa. Parecer da Procuradoria é pelo provimento parcial. Parcial. Aduzindo ser descabida a pretensão de condenação em honorários ao Ministério Público. O juiz julgou improcedente. O fato jurídico é um convênio com a Fundação Nacional de Saúde, que inicialmente foi feito no valor de R$ 304 mil,
mas que no momento da licitação viu-se que poderia, fizeram uma redução de 304 para 274. Foi celebrado o convênio, foi feita a obra, foi pago o valor a menor, que é o valor de R$274 mil. O Tribunal de Contas, inclusive, o Tribunal de Contas concluiu que não restou configurado malversação na aplicação dos recursos, tampouco prejuízo ao erário, pois a obra foi integralmente concluída conforme plano de trabalho, estando em operação e abastecendo a comunidade. Foi só um problema de valores, mas valores a menor, não a maior, entendeu? A obra que inicialmente teria sido orçada em 304 mil ficou por 274. A sentença, no meu ponto de vista, está corretíssima. Não tem nada a ser condenado em improbidade aqui. Eu estou negando provimento ao apelo do Ministério Público. Desembargadora Maria Aparecida, a unanimidade negou provimento ao recurso nos termos do voto da relatora. 43 da pauta da desembargadora Maria Aparecida Ribeiro. É uma comarca de Rondonópolis, Leoflan Lodi e Ministério Público. É uma ação de recomposição, sinalização na atual compensação da área de reserva legal degradada. O parecer é pelo desprovimento. Mantido o parecer. 43, né? 43 da pauta. É o parecer desse calopiano. É. Estou negando provimento ao recurso. A unanimidade negou provimento ao recurso nos termos do voto da relatora. O parecer é pelo desprovimento. 54, doutora Vandimara. Comarca de Novo São Joaquim, Estado de Mato Grosso versus Ministério Público. Ação civil pública. Transporte escolar, aqui o parecer é pelo desprovimento. Mantido já o parecer. É transporte escolar para alunos da comunidade rural. A ação civil foi julgada procedente, a sentença está correta, só que eu estou fixando um teto para a multa diária em R$50 mil. Então a senhora está provendo em parte. Parcial provimento. A unanimidade proveu em parte o recurso nos termos do voto da relatora. Continua com a palavra, doutora Vandimara. 69. Apelação, comarca capital, apelante Claudete Pinheiro da Silva Martins, Estado de Mato Grosso. É uma ação de cobrança, ausência de revisão geral anual da remuneração, subsídio servidores públicos de 98, dezembro de 2003. Sentença rejeitando o pedido. Não há parecer. A sentença julgou improcedente e eu estou mantendo, negando provimento ao apelo. Revisão anual de vencimentos retroativos a 98 a 2003. O pedido. A senhora está desprovendo o recurso? Desprovendo. Desembargadora? A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. Continua com a palavra 73. É uma comarca de Guarantã do Norte, Estado de Mato Grosso versus Ministério Público. É ação civil pública, requer que providencie o remanejamento de 10 investigadores da polícia, sendo 2 para trabalho. Quer dizer, está querendo administrar? Coisa que é exagerado, né? Há uma preliminar de cerceamento de defesa, anulação da sentença, retorno aos autos. Senhor presidente, aqui eu estou acolhendo a preliminar para cassar a sentença e determinando o retorno dos autos da origem, porque sequer foi citado. Meu senhor. O Estado. Parece nesse sentido, né? É. Então, a unanimidade anulou a sentença e determinou devolução ao juízo de primeiro grau para regular processamento nos termos do voto da relatora. 74 da pauta da minha relatoria é uma apelação da comarca Comodoro, Cícero Aparecido Miranda versus Ministério Público. Aqui é uma ação civil pública que tem conteúdo, um alvará de prevenção contra incêndio e pânico expedido pelos corpos de bombeiros.
abstenção de abrir e comercializar o estabelecimento até a emissão do alvará, julgada procedente. O parecer é pelo desprovimento. Eu estou desprovendo, eminente padre. Isso aqui, ele quer funcionar sem o alvará do Corpo de Bombeiro. Óbvio funcionamento, segurança pública, interesse da sociedade. Polícia Militar, fiscalização, possibilidade, sentença mantida, recurso desprovido. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto do relator. Doutora Vandimara, 83, em mesa. É uma apelação com remessa necessária, da comarca de Barra do Garça. Apelante é aquele município, como também tem duas apelações, do Elis Regina de Oliveira. É uma ação de indenização por danos morais. A ação foi julgada procedendo de indenização no importe. Não há parecer. Aliás, coloca-se em pleno acordo com os termos da sentença, nesse sentido que foi o parecer. Que termo aqui? 83? 83 da pauta. Então, aqui, senhor presidente, tem uma preliminar de intempestividade do recurso adesivo, que eu estou rejeitando, porque ele não é intempestivo. E o fato que se deu é que essa senhora Elis Regina de Oliveira tinha uma criança, portadora de autismo, no qual ela não dava os devidos cuidados. Tanto que o conselho tutelar colocou a criança no abrigo e a criança desapareceu do abrigo. Ai, ai, ai. E ela quer dano moral. E o juiz fixou em R$100 mil de dano moral. Nossa. Essa criança nunca foi localizada. Meu Deus do céu. Aqui fala que ela nunca apareceu lá para ver a criança e agora quer receber. É. Ela deixou o filho lá, nunca mais voltou. 8 meses essa criança. Primeiro que a criança já foi colocada no abrigo porque ela ficava trancada ele em casa para ir trabalhar. Né? Daí as vizinhas devem. E agora ela quer ser indenizada por um ato que, na verdade, ela contribuiu, né? Ela contribuiu para isso. É que eu falo assim. É complicado, né? Falo, a mãe tem que trabalhar. Defender. Mas peraí. Você tem que saber colocar o filho no mundo. Tem que ter responsabilidade também. Se você não tem condições, o que você quer colocar o filho no mundo? É, desembargador, mas aqui você veja que. Porque senão, nós vamos ser responsáveis por tudo. Ai, mas não é assim. Pelo lado do abrigo. Mas o abrigo também faltou. Eu não estou negando que é faltado. Estou dizendo que você tem que analisar também a conduta do outro lado. Por isso que 100 mil é muito dinheiro. Você vai se indenizar por 100 mil? Ela quer 300, né? É. O recurso adesivo dela é para 300. Eu acho que está bom a sentença, mas a sentença fica só em 100 mil. Eu acho muito. Eu estou reduzindo para 50 mil, mas eu acho que podia até ser menos. Eu acho que a senhora devia reduzir para menos. Não, eu acho que 50 mil está bom. É isso. Enriquecimento de terra, isso é coisa do advogado, vai querer 50% do valor. Já está reduzindo para 50? Isso. Estou dando provimento. Dou provimento ao recurso interposto pelo município de Barra, né? Para reduzir para 50 mil. Ele pede alternativamente, né? Com certeza. É. Com a tese de que não há uma conduta, não há um nexo. É. Mas aqui a conduta é omissiva, né? Ainda. Sim, mas de qualquer forma, ele sustentou isso. É. Né? Aí ele vem também, ou alternativamente, reduziu o valor. Isso. E ela quer majoração no recurso adesivo. Não é lei não, mas vamos chegar. Mas o que eu estava a dizer é que ela contribuiu para isso. Com certeza.
No STJ. Ah, eu não vou nem aqui. O Estado? O município? A unanimidade proveu em parte o recurso. O STJ está reduzindo. Recurso do município. É. A unanimidade rejeitou a preliminar e, no mérito, proveu em parte o recurso do município de Barra do Garça. Desproveu o apelo de Liz Regina de Oliveira. Porque o dela pedia só a majoração. Sim, então julga, repito, e prejudicado o apelo de Liz Regina de Oliveira, retificada em parte a sentença nos termos de voto da relatora. Mas cada caso que a gente vê, né? Tristeza, hein? Agora anuncio o 98 da pauta, apelação com remessa necessária ao Estado de Mato Grosso, apelante, Romaldo Luiz Marques. É uma ação declaratória, o RV, pedir diferença. É matéria conhecida já, senhores. O que que... A questão da URV. Eu estou afastando a prejudicial de prescrição, dando em parte provimento ao apelo do Estado, para determinar a liquidação da sentença, retificando também parcialmente a sentença. É como que eu voto, colega. É aquela matéria já conhecida. A unanimidade afastou a prejudicial de prescrição e, no mérito, proveu em parte o apelo do Estado de Mato Grosso. Em reexame, retificou parcialmente a sentença nos termos do voto do relator. Em mesa, 84 da pauta, desembargadora Maria Aparecida. É, ação civil pública, com pedido de tutela antecipada, procedimento preparatório, objeto apuração de irregularidade constatado no Centro de Saúde, Dr. Virgílio Alves Correia. O parecer é pelo desprovimento e ratificação da sentença. Mantido. Mantido o parecer. É Cáceres, né? Comarca de Capital. 84? 84. Eu estou desprovendo o recurso. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto. Não, peraí. A unanimidade desproveu o recurso e, em reexame, ratificou a sentença nos termos do voto da relatora. 94 da pauta, comarca de Sinop. É aquele município, é um dos recorrentes. A Ivone de Fátima Gargaro, é, o assunto aqui é o RV. Na mesma esteira daquele outro. Estou afastando a prejudicial de inconstitucionalidade das leis municipais, desprovendo o apelo do município. Em relação ao recurso da apelação da Ivone, eu estou afastando a prejudicial de prescrição e, no mérito, provendo parcialmente o apelo, apenas para majorar os honorários, e retificando parcialmente a sentença. Semelhante àqueles casos que nós julgamos. Na verdade, era para ter julgado conjuntamente com aquele. Todos de acordo? Então, proclamo o resultado. Por votação unânime, afastou a prejudicial de inconstitucionalidade de leis municipais. E no mérito, desproveu o apelo do município de Sinop. Em relação ao apelo de Ivone de Fátima Gargaro, afastou a prejudicial de prescrição e no mérito proveu parcialmente. Em reexame, retificou em parte a sentença nos termos do voto do relator. Outra parte. Um da pauta, doutora Vandimara, é um recurso de agrado instrumento com marca de Rondonópolis, Estado de Mato Grosso, JCJECJCJ, representado pela mãe Roseli.
É uma embargo de execução, não há aparecer. Senhor presidente, a matéria aqui é intempestividade do, da apelação interposta pelo, pela Procuradoria, representando o Estado. A Procuradoria quer fazer valer as normas da Corregedoria acima dos prazos peremptórios do, do Código de Processo Civil. Porque a Corregedoria tem aquelas normas que diz que o processo pode ser enviado com carga, né, mediante o correio, que o prazo vai contar da, da data que juntar o AR. Mas isso é quando são prazos para manifestações, né? Não os prazos de recurso, de contestação. E porque durante o prazo eles pediram que fosse remetido, ele entende que só vai começar a contar o prazo depois que o AR for juntado, enfim. Uma interpretação absurda, eu estou desprovendo o agravo. De acordo, desembargadora. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. Doutora Vandimar continua com a palavra, é o 9 da pauta. É uma apelação com o exame necessário, Guarantando o Norte. 8, 9 e 10. Colocando em julgamento, simultaneamente, o 8 da pauta, o 9 da pauta e o 10 da pauta. Todos da comarca Guarantã do Norte. Todos eles, trata-se de recurso voluntário com remessa necessária. Da relatoria da colega doutora Vandimar, que está com a palavra. 10 também? É, 8, 9 e 10. É aquela matéria, é aquela, aquele caso do, do oficial de justiça que cumpriu um mandado de reintegração de posse que já estava suspenso. Erroneamente. É, e aí o juiz de primeiro grau fixou 7 salários mínimos de indenização. Nós já julgamos inúmeros casos, né? Estou desprovendo os dois recursos. E, é, o Fernando quer aumentar, né, a é porque tem alguns casos que ele fixa R$5.000, né? É, deixa eu ver aqui. Aqui não, aqui ficou em salário mesmo. Tem que dar parcial e transformar. Parcial provimento ao recurso do Estado. Qual dele? É o 8, 9 e 10. Não, a senhora disse que tem alguns que está dando espécie, não é? Ou todos eles. Não, nesse caso, os três ele fixou em salário mínimo. Converte o valor, vai conversando, tá? Então, assim, vai prover em parte. Né? Mas acontece que isso o apelo do Estado. E o apelo do Fernando? Nega o provimento porque ele está pedindo a majoração só. E aí retifica em parte. É um recurso adesivo, na verdade, para majorar. Retifica em parte. Retifica em parte. Então, vamos anunciar, então. Vou fazer a proclamação que vai valer para os três. Pois não. Não é o caso de retificar só em vez da provimento parcial? Não. Tem que apelo, porque o Estado está pedindo isso também, não, ou não? Ou não está? O Estado está pedindo só para. Não, então é só na reexame necessário. Obrigado pela observação. Então vamos lá, proclamação, que é válida para os três. É, por votação unânime, desproveu ambos os apelos. E em reexame, retificou em parte a sentença, nos termos do voto da relatora. Obrigado, prof. 17 da pauta. Desembargadora Maria Aparecida. Agravo instrumento, comarca capital, agravante Ricardo Vilela Rodrigues. E agravados estão Estado de Mato Grosso e Atena. Isso aqui é uma ação de obrigação de fazer com pedido de tutela antecipado. Eu estou desprovendo o recurso. O parecer é pelo desprovimento. Mateus. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. 18 da pauta, agravo de instrumento, doutora Vandimar, comarca de Ribeirão do Cascaleira. Agravante do Ministério Público é Luísio Irênio Jacobi. Jacobi, não é o Jacó? É Jacobi. Agravo da decisão que deferiu o pedido de indisponibilidade de bens do agravado. O parecer é pelo provimento. Mantido.
mantido o parecer. Eu estou dando provimento, porque a fundamentação do juiz é que não estava configurado o periculum in mora. Ocorre que o periculum in mora está implícito, né? Como tem entendimento nesse sentido do STJ. Então, eu dou provimento ao recurso, reforma, decisão agravada, confirma a antecipação de tutela recursal já concedida, decretando a indisponibilidade dos bens. Então, a senhora está provendo o recurso. É. A unanimidade proveu o recurso nos termos de voto da relatora. O 22, doutora Vandimara, é da comarca de Chapada Guimarães, o Adevair Cevada de Moraes versus Estado de Mato Grosso e a fundação do professor Carlos Augusto Bittencourt. É uma ação anulatória de ato administrativo concurso público para investigador de polícia civil. Ele foi reprovado na quinta fase de investigação social em razão de ser considerado não recomendado por responder a ação penal em curso. Agrava da decisão que deferiu. O parecer é pelo provimento do recurso. Mantido. Mantido o parecer. Mas eu estou desprovendo o recurso. Certo. Tem uma preliminar de legitimidade passiva da FUNCAB, que eu estou deixando um... rejeitando. Uma vez que não foi nem matéria de primeiro grau, o juiz do ACO não se manifestou a respeito sobre essa ilegitimidade, a possível ilegitimidade da FUNCAB. E ele foi considerado não recomendado porque ele responde a processo de posse irregular de arma de fogo, posse e porte ilegal de arma de fogo e contrabando, nossa, descaminho senhora, e formação de quadrilha. E quer ser investigador de polícia. E você ainda não parece... Não, o Mauro, ele dá aquele garantido, né? Diz que você tem a justiça superior do federal, fala que não trancado e julgado e tal. Mas ah, professor. Isso foi naquela época quando a Constituição entrou em vigor. Agora é outra realidade de mundo. É a questão do princípio da presunção de inocência, né? Então, vou proclamar o resultado. A unanimidade rejeitou. A preliminar e no mérito desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. O 24 da pauta da minha relatoria é um agravo de instrumento da Comarca Sorriso, Banco Bradesco S.A. versus Ministério Público. É uma ação de execução por quantia certa contra devedor solvente, termo de ajustamento de conduta que diz respeito à adequação e adaptação dos serviços prestados à população. Designado no TAC acessibilidade, firmado em 16/10/2008. Agravo da decisão que acolheu parcialmente a objeção de prazo e determinou prosseguimento da execução. O parecer é pelo desprovimento do recurso. Mantido. O parecer, eu estou desprovendo o recurso para manter o termo de ajustamento, que foi em 2008 e até a presente data nenhuma providência foi tomada. Não sei se você observou, o senhor está fazendo um levantamento, os agravos que eu tenho de 2014, 2015, que eu estou dizendo agora, todos os agravos, os juízes não julgaram esse processo, não. Ainda? Não. Não julgaram. Está lá parado. Por votação unânime, desproveu o recurso nos termos de voto do relator. 27 da pau, doutora Vandimara. É uma agravo de instrumento com Comarca Capital, Estado de Mato Grosso, versus Maria Angélica da Silva Almeida. Objeto é o 26º curso de formação do soldado. Agravo da decisão que concedeu liminar pleiteada para o fim de determinar suspensão de efeito do ato combatido. Não apareceu. É, o 28 é a mesma coisa. Estão em mesa já, o 27 e 28. Da relatoria da colega doutora Vandimara. Senhor presidente, esse é aquele caso do curso de formação de sargento que foi desmembrado em duas turmas. Uma terminou em agosto de 2005 e outra em março de 2006. O que, que o Estado fez? Numa única data, declarou todos eles soldados, né? Curso para soldado, de formação de soldado. No dia 22/3/2006. Nivelando todos, mesmo que uns tivessem terminado o curso na data
da data anterior. Agora vem o Estado 10 anos depois e diz que não é assim, que estava errado essa classificação, mudou completamente a classificação. Então, se insurge contra isso a Maria Angélica e a associação. O juiz deferiu a tutela antecipada, suspendeu o ato, tido como ilegal, que alterou a ordem de classificação do 26º de curso de formação de soldados da PM. E eu estou negando provimento aos dois, mantendo a decisão de primeiro grau. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. 26 da pauta também a relatoria. É um agravo do instrumento com marca de Sinop, agravante Walter Pandolfo e aquele município de Santa Carmen. É uma ação declaratória de nulidade de ato jurídico com pedido de tutela antecipado de reparação, de reintegração ao cargo, exoneração de ofício, ausência de requerimento administrativo solicitando aposentadoria voluntária. Agravo a decisão que deferiu desse pedido de tutela antecipado. Trata-se de hipótese que não autoriza a participação do Ministério Público. Que nome é esse? É o 26 da pauta. Eu estou dando provimento. Ação anulatória de ato jurídico, servidor público efetivo, indeferimento da expansão de tela, exoneração de ofício, concessão de aposentadoria junto ao INSS, impossibilidade, necessidade de processo administrativo, ausência de prova da utilização das contribuições de qualidade de servidor público para aposentadoria no regime geral de previdência social. Requisitos preenchidos, decisão reformada, recurso provido. Todos de acordo? De acordo. A unanimidade proveu o recurso nos termos do voto do relator. Em mesa, o 29 da pauta, doutora Vandimara, agravo instrumento da comarca de Vila Rica, Leonardo Borchesan, município de Vila Rica, também é um agravado, Câmara Municipal também de Vila Rica, e o Junei Antônio Momo e outros. Isso aqui é uma ação popular. Ele agrava, liminarmente, determinar o retorno dos autos da ação popular sobre o código para que, uma vez reconhecida a nulidade da certidão de trânsito da decisão de dois declaratórios, essa proceda o juiz à admissibilidade do recurso especial interposto nos autos de origem. Propôs recurso especial de origem pelo conhecimento do recurso e seu provimento, segundo o parecer. 29. Senhor presidente, eu estou dando provimento pelo seguinte... O embargo de declaração, que negou o provimento, rejeitou os embargos interpostos pelo agravante contra o acordo que negou o provimento do recurso de apelação, a publicação da decisão disponibilizada no DJE de 31/7/2015 não constava o nome do embargante, dos embargados e dos advogados do embargado. Então, a certidão de trânsito em julgado, realmente ele tem razão, ela é indevida. Ela é irregular, ela é nula. E o juiz se recusou a reconhecer isso lá em primeiro grau. Então, você está provendo. É, estou provendo. Por votação unânime, provê o recurso nos termos voto do relator. 35 da pauta da minha relatoria, agravo instrumento com marca Alto Floresta, aquele município que é o agravante, o agravado JPCG, representado pela sua mãe. Aqui o tema é a ação de obrigação de fazer, assistência à criança e educação, agravo de decisão que deferiu a antecipação de tutela, determinando o agravante que é disponibilizado para 10 dias, vaga na creche. O parecer é pela desprovimento do recurso. Eu estou desprovendo o recurso para manter a decisão atacada no seu inteiro, pelos seus próprios fundamentos. Todos de acordo? A unanimidade negou o provimento ao recurso nos termos de voto do relator. 30 da pauta, doutora Vandimara. Agravo instrumento Ana Paula Moura de Santos e outros, Estado de Mato Grosso. É uma ação cautelar nominada. Concurso público para o cargo de investigador de escrivão na Polícia Civil. O parecer não há parecer. Elas foram reprovadas no teste de aptidão física, porque no exercício denominado abdominal remador, afirma que houve erro da banca examinadora na contagem do número das repetições, que previa no mínimo 29 para o sexo feminino, sendo que a candidata Ana Paula realizou 38 e a Diana 31. Contudo, olhando atentamente as imagens que tem no processo, se verifica que não houve a correta realização
do exercício na forma como exigido no edital, o que afasta a verossimilhança das alegações, por isso que eu estou desprovendo o recurso delas, o agravo. De acordo, Maria. A unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. 45 em mesa, da minha relatoria, com marca de Nobres, apelante município de Nobres, apelado é BV Financeira S.A. e Sindinaldo da Silva. É uma ação de obrigação de fazer, acumulada com indenização por dano moral, contrato de empréstimo, consignação e folha de pagamento. Olha aí o golpe. Abster de incluir o nome do autor nos órgãos de proteção de crédito. Pagamento indenizatório julga procedente em parte o pedido. Não há parecer. Eu estou improvendo, votando pelo improvimento do recurso. Mantendo a sentença, que o condenou. É aquela história lá, lembra já o escândalo que surgiu no nível nacional? Pois é, aí repete isso e tudo em outros cantos do país. Então, a unanimidade improveu o apelo nos termos do voto do relator. Doutora Vandimara, 37 da pauta. Deixa eu ver. Comarca de Rondonópolis, Sônia Maria dos Santos versus município de Rondonópolis. É um crédito decorrente de ação de indenização por morte, pagamento de crédito através de precatório, cálculo devidamente homologado. O processo foi extinto. O parecer é pelo provimento. Mantido o parecer. Então, aqui ela foi... a fase de cumprimento de sentença da sentença que foi prolatada em razão do falecimento do filho dela, que caiu num buraco na rua. Danos morais de 100, salário mínimo, 2/3. Tal. No cumprimento da sentença, o juiz homologou dizendo que ela teria recebido tudo. E ela vem se insurgindo dizendo que não foi, que faltou um período... período de julho de 99 a janeiro de 2007. Como no processo não tinha dados suficientes, a gente reviramos e não conseguimos chegar a uma conclusão se ela teria ou não recebido, eu fiz um ofício para o juiz auxiliar da presidência, doutor Univaldo Budni, que gerencia e supervisiona os procedimentos de precatório, a fim de esclarecer o que efetivamente foi pago. E sobreveio as informações de que ela fez um acordo e recebeu um pagamento de R$ 53 mil, que englobou esse período de 99 a 2007. Por isso, eu estou desprovendo o apelo dela. Meu senhor, e o princípio da confiança, onde que fica ela vir em juízo ou abuso? Devia ser punida a parte. Mas tudo bem. Por votação unânime, desproveu o recurso e o gozar. Interessante que o procurador da parecer para o provimento. É, ele não tomou conhecimento disso aí? Não, é difícil. Estava muito difícil de tomar uma conclusão. 53. Comarca de Poconé, apelante Rosineia, Cássia de Arruda Guimarães versus Estado de Mato Grosso, uma ação de indenização por danos morais devido ao fato de ter sofrido tentativa de assassinato por policiais militares. Danos não configurados, sentença que julgou o procedente da ação. Não há parecer, eu estou desprovendo o recurso para manter a sentença. Policial militar fora de serviço. Ele não estava em serviço para fazer o atentado. Então, eu não configuro o nexo de causalidade, nem da responsabilidade objetiva, por essa razão eu estou desprovendo o recurso. Todos de acordo? Há uma matéria da prescrição, eu afasto a prejudicial de prescrição, o Estado de Mato Grosso, e no mérito eu estou negando o provimento ao apelo. Então, por votação unânime, afastou a prejudicial de prescrição e no mérito desproveu o recurso. 65 da pauta da minha relatoria. É uma apelação da comarca de Jucimeire, é Russi Limitada, e também tem apelação do município de Jucimeire. É uma ação de monitora e execução de 27 cheques emitidos pelo município de Jucimeire para pagamento dos serviços realizados e que retornaram insuficiência de fundo. Sentença parcialmente procedente para condenar o requerido ao pagamento do saldo remanescente referente ao cheque no valor de R$ 29 mil. Não há parecer.
Nesse caso aqui, ação monitória, demanda fundada em cheque sem provisão de fundos, sustado, embargo monitório parcialmente acolhido, embargante sem pedido na fase de produção de prova, cerceamento de defesa inocorrência, obrigação de pagar configurada, recurso adesivo desprovido, apelo em parte provido. É como estou votando, eminente pai. A matéria de cerceamento de defesa, que eu estou afastando. Estou afastando. E, no mérito, negando provimento. Então, quer dizer... O Jusimeiro está apelando por quê? A Jusimeiro está querendo... Então, vamos à proclamação. Por votação unânime, rejeitou a questão de cerceamento e defesa. E negou o provimento ao apelo do município de Jusimeira. E deu parcial provimento ao recurso da autora. Nos termos do voto do relator. Setenta e um, doutora Vandimara. Apelação Diamantino, CAS. É apelante, tem duas apelações, do CAS e Estado de Mato Grosso. Uma ação de indenização por danos morais, alega ter sofrido constrangimento moral no local onde exerce a sua atividade estagiária. Requer indenização por danos morais, julgado improcedente. Não há interesse, não há parecer. Essa história aqui é surreal. É uma estagiária nossa... do judiciário, lá na comarca de Diamantino. O que aconteceu? A Eliete Ferreira, é a gestora da vara criminal, essa estagiária, estava na vara da infância. E a gestora da infância tinha falado que ela não dava conta, de juntada, não dava conta. E foi mandada para a vara criminal. A Eliete falou para ela, olha, se você não consegue manter trabalhar na vara da infância, que tem muito menos serviço que aqui, que dirá aqui. Ela se sentiu ofendida, pedindo danos morais. O juiz julgou improcedente e o Estado vem com recurso adesivo pedindo a denunciação da Lide, da Eliete, da gestora. Estou julgando prejudicado, né? Negando o provimento ao apelo da autora e prejudicado o recurso adesivo. E desprovendo o recurso voluntário e julgando prejudicado o adesivo. Primeiro aborrecimento. A unanimidade desproveu o apelo e julgou prejudicado o recurso adesivo nos termos do voto da relatora. Quer dizer, ela não é eficiente, ela foi removida e ela, isso é a indenização para o Nando Moraes. Você se sentiu ofendida porque a gestora falou para ela, você não conseguiu. Então, não vai poder exonerar ninguém. Não, 70 da pauta, apelação da comarca Juína, Sueli Cruz, versus município de Castanheira e o Fundo Municipal da Previdência dos Servidores de Castanheira. É uma ação de revisão de benefício de pensão de morte para inclusão da gratificação de 50% do benefício recebido. Não há parecer. No caso aqui, a ação é revisional de pensão de morte, servidor público municipal, julgamento antecipado da lide, nulidade da sentença não configurada, em exclusão da gratificação de 50% do salário base, verba incorporada, diferença do salário do decujo, revisão devida, correção monetária, INPC, juros de mora, 1% ao mês, até 29/6/2009, após índice oficial de caneleira de poupança, incidência da citação válida, sentença reformada, recursos providos. Todos de acordo? Então...
A unanimidade rejeitou a preliminar e, no mérito, deu provimento ao recurso. Nos termos do voto do relator. Colegas, agravo regimental em mesa. É o 13 da pauta, da doutora Vandimara. E tem também o 16 em mesa, também agravo regimental. 13 e 16. Estou rejeitando, negando provimento aos dois. O 13 é honorários advocatícios e o 16 é o RV. Só está negando provimento em ambos. Ambos. A unanimidade negou provimento ao recurso nos termos do voto da relatora. A sessão de embargo de declaração, em mesa, o 77 da pauta da minha relatoria, embargo de declaração do Estado de Mato Grosso versus José Elísio de Souza Pio, outro. A questão aqui é a URV, que o Estado insiste naquela tese do artigo 168 da CRF, que não cabe o benefício da URV em relação ao servidor do Executivo. Eu estou rejeitando os embargos. O 77 da mesa, da pauta, e também o 81 também da pauta, que é a mesmíssima matéria da URV, da tese conhecida desta Câmara, que é a exclusão do Executivo em relação ao tema. Eu estou rejeitando também. Então, e ambos estão rejeitados. Por votação unânime, rejeitou os embargos de declaração nos termos de voto do relator. Em mesa da doutora Vandimara, embargo de declaração, 79 da pauta. É o município de Cuiabá que é o embargante. E os 82, quem é o embargante, é o Estado de Mato Grosso. Com a palavra. Ambos eu estou rejeitando. O 79 é aquela matéria dos procuradores, dos servidores do município que vem se insurgindo contra o enquadramento deles. Já é o, sei lá, o quarto ou quinto embargo de declaração sobre essa matéria. E o 82, que eu também estou rejeitando, é sobre o RV. Matéria. Então, por votação unânime, rejeitou os presentes embargos nos termos do voto da relatora. Caríssimas colegas, digníssimo procurador de justiça e servidores da casa, não havendo mais nenhum processo a ser levado a julgamento, eu declaro encerrada a presente sessão, desejando uma continuidade abençoada do dia.